Meus amigos, de volta. Tenho rinite a pólen e não posso comer determinadas frutas. Tem alguma ligação? Tem bastante. Existe uma reação cruzada, né, entre o pólen, entre determinadas proteínas do pólen e também determinadas proteínas da fruta. É igual a reação látex-fruta também. Tem muitas proteínas do látex que são contidas em frutas, como banana, como kiwi. Tá bom? Então existe uma relação, sim. Você, quando começa a desenvolver os sintomas de alergia a pólen, você pode, então, ao se alimentar de determinadas frutas, você agravar mais ainda e piorar mais ainda a sua situação, tá bom? Agora, o que é importante agora é a gente tentar fazer um diagnóstico a nível molecular, que é o mais importante, a gente tentar diagnosticar quais são as proteínas específicas, molecularmente falando, para a gente entender melhor quais seriam as frutas que teriam uma reação cruzada ao pólen e poder tratar você da melhor forma, tá bom? Isso nosso projeto está capacitado para fazer ao seu respeito. Obrigado aí pela sua pergunta.